E no vídeo vlog de hoje, vou levar vocês no Shopping Granja Viana. Ele fica de 10 a 20 minutinhos do centro da cidade de Cotia, dependendo do dia e do trânsito. Nesse momento, como vocês podem observar, foi em menos de 10 minutos. Do YouTube, o passeio de hoje vai ser aqui no Shopping da Granja Viana. Meu nome é Joyce Margo e bora começar mais um vídeo no meu canal. Bora lá! Projetado para atender as necessidades e o perfil do público da região, o shopping conta com corredores amplos e de fácil acesso, com lojas democráticas, academia e variadas opções gastronômicas, contendo também elevadores panorâmicos com vistas deslumbrantes do local e também com uma iluminação natural. O Shopping Granja Viana, inaugurado em 2010, conta com 160 lojas, sendo 8 âncoras, e traz novidades para toda a região. O empreendedorismo, além de proporcionar uma experiência agradável, conta com grandes marcas, tais como Movida, Unida, Banco Santander, Fast Shop, Renner, Riachuelo, C&A, Centauro, Pernambucanas, Lojas Americanas, Daiso e muito mais. O Centro de Entretenimento e Serviço possui duas praças de alimentação. Vamos visitar a Centauro. Então, o Shopping Granja Viana, localizado na zona oeste de São Paulo, a 20 minutinhos da capital. Recapitulando, hein, galerinha, 20 minutinhos sem o famoso trânsito aqui da Raposo Tavares. Você vai encontrar diversas lojas. Viana é uma referência de entretenimento e lazer aqui da nossa região. Beleza? Então, vou filmar mais um pouquinho aí pra vocês, tá bom? Agora eu tô filmando aqui na Centauro. Vim provar um shorts. Vou virar, vou ver se vocês curtiram como eu. No site, vocês terão a opção de encontrar todas as atrações do mês e também todas as lojas específicas que tem em cada andar. Nas imagens abaixo, deixo um pouco para vocês terem uma ideia do que vão poder desfrutar nesse universo que é o Shopping Granja Viana. Claro que é de lei eu dar uma passadinha aqui na Daiso. Bora ver as formosuras. Agora paramos aqui na praça de alimentação, né? Vamos fazer uma refeição. Não sei se o Valério vai comer, o Pietro vai comer. O Shopping Granja Viana também, galerinha, é um shopping bem amplo, né? Com praças totalmente amplas. E é isso. Vou mostrar aqui pra vocês as minhas comprinhas, ó. E depois que a gente sair daqui, eu vou mostrar o andar lá do cinema pra vocês. E finalizo o vídeo lá, beleza? Thank you.
Agora vamos na Pandora. Deixar minha pulseira pra limpar. Bora lá. Os meus. É igual o meu. Nossa senhora? É. Só que a dela é branca, a minha é preta. Vocês têm a opção de vir pro shopping por essa entrada aqui também, tá? Quem vem de Uber, quem vem de ônibus, vou vir aqui e mostrar pra vocês. Tá chovendo. Vendo? É aqui, ó. Aí vocês entram por aqui. Nessa subida aqui. E claro que não poderia faltar a nossa visita nas lojas americanas, que sempre tem aquele chocolate na promoção. Fala sério, hein? A dieta vai embora. É muito bom, tem que correr dessas loucuras. Aqui lá em cima. E a nova tendência aqui do Shopping Granja Viana, que está deixando todo mundo alucinado, são esses chaveirinhos que ficam prontos em minutos, galerinha. Também tem brincos, pulseiras, conjuntinhos perfeitos para você presentear em toda ocasião. E esse eu faço questão de deixar os contatos aqui para vocês. Galerinha, espero que vocês tenham gostado desse tour que fizemos aqui no Shopping Granja Viana. Não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like, seguir a gente também lá nas redes sociais, @JoyceNardi. Espero vocês até no próximo vídeo. Fui, tchau, tchau!